observem aqui, pessoal. Eu falei cloro, cloro, todos os exemplos que eu dei foi com cloro. Mas não é só cloro os halogênios. Pode ser flúor, cloro, bromo ou iodo. Qual seria a diferença? Então, vamos lá. Qual seria a diferença entre eles, tá bom? A questão da reatividade, quando eu falo diferença, assim, a reação vai ser melhor com flúor, com cloro, com bromo ou com iodo? Tem diferença se eu fizer o processo com flúor, cloro, bromo e iodo? É isso que a gente vai enxergar um pouquinho agora, tá? A reatividade da reação, ela é baseada em dois pontos, que é a energia de ativação e a variação da entalpia da reação. Então, aqui nessa tabela, nós temos a variação da entalpia considerando cada um dos elementos, tá bom? Cada um das substâncias, melhor dizendo. O que a gente observa? Vamos observar os extremos. Quem é os extremos? Se vocês observarem, eles estão exatamente na ordem que eles são colocados na tabela periódica, né? Flúor, cloro, bromo e iodo, tá? O flúor, pessoal, ele é um átomo relativamente pequeno, ok? Então, consequentemente, como que ocorre a reação com flúor? A energia de ativação, então aqui já entra as questões cinéticas, né? O que é energia de ativação? É a energia necessária para formar o complexo ativado lá da nossa reação. Não quero nem entrar tanto nesses detalhes. Mas, quando a energia de ativação é alta, eu preciso de muita energia para formar esse complexo ativado, significa que essa reação é mais difícil de acontecer. Se a energia de ativação é baixa, se eu preciso de pouca energia para ativar a reação, vamos dizer, essa reação, esse processo vai ser bem reativo. No caso do flúor, a energia de ativação, ela é baixa. E além disso, se vocês observarem aqui, essa reação, ela é exotérmica, libera calor, e bastante calor, menos 110 quilocalorias mol. O que isso significa, pessoal? Que o flúor, se eu fizer a halogenação com flúor, a energia de ativação é muito baixa e essa reação libera muito calor. Ou seja, ela vai se processar muito rapidamente e vai liberar muito calor. Qualquer reação que tenha essa característica, pessoal, é explosiva. Então, do ponto de vista prático, nós não conseguimos, não é viável fazer essa reação com flúor. Porque ele é muito reativo, ele tem uma energia de ativação muito baixa. Então, cineticamente, essa reação é muito favorecida. Libera muita energia. Consequentemente, nós vamos ter uma reação explosiva. Não é viável realizar a halogenação com flúor, tá? Halogenação de alcanos. No caso do iodo, a energia de ativação é muito alta. Então, se a energia é muito alta, eu preciso fornecer muita energia para a reação começar. Então, do ponto de vista prático também, ela é muito lenta, ok? É esse que é o ponto, né? Quando a gente tem uma energia de ativação muito alta, o processo acaba sendo muito lento. E além disso, é um processo endotérmico. Se vocês compararem o delta H do cloro e do bromo, não é tão alto quanto o do flúor, mas são valores exotérmicos, libera energia. No caso do iodo, é um processo endotérmico. Então, do ponto de vista prático, essa reação não acontece com o iodo, tá bom? Então, o que significa? Que na prática, nós fazemos a halogenação dos alcanos apenas com cloro e bromo, ok? Na prática. Com flúor é aquela reação explosiva e com iodo é tão lenta que praticamente não acontece, é imperceptível, tá? Então, é isso que a gente vai discutir um pouco. E agora? E o cloro e o bromo? O que eles têm de diferente? O que eles têm de diferente é a seletividade, que é isso que a gente vai... Esse conceito que é super importante que a gente vai falar um pouquinho agora. Se nós observarmos tanto a questão aqui da energia liberada na reação, o processo com cloro é muito mais exotérmico do que com bromo, e a energia de ativação com cloro também ela é mais baixa em relação ao bromo. Tá? Então, a energia de ativação ela vai aumentando do flúor pro iodo, tá? Quanto maior a energia de ativação, mais difícil da reação acontecer.
O que que significa, pessoal? Se a gente comparar os quatro elementos, flúor, cloro, bromo e iodo, tá bom? Quem que é o mais reativo de todos? O flúor. E o menos reativo, o iodo. Significa o quê? Que a reatividade desses compostos, ela aumenta em que sentido? Do iodo para o flúor. O iodo menos reativo, o flúor mais reativo. Do ponto de vista prático, flúor e iodo não é viável fazer a reação. Então, se eu comparar só os dois que reagem, que é o cloro e o bromo, quem que é mais reativo? O cloro. O cloro é mais reativo que o bromo. Se ele é mais reativo, pessoal, quando a gente fala em velocidade de reação e mecanismo, para que a reação aconteça, eu preciso ter choque entre as moléculas. Se o cloro é mais reativo, esses choques são mais eficazes com o cloro. E se ele é mais reativo, ele é pouco seletivo. Tá? Esse é o ponto que eu queria tocar com vocês. Então, aqui, nesse exemplo que eu coloquei aqui, eu queria discutir duas coisas que a gente viu hoje, que é novidade. Quais são as duas coisas que nós falamos hoje? A questão da estabilidade dos radicais, tá bom? Esse é um ponto aqui que é importante, a questão da estabilidade dos radicais. Quem que é o radical mais estável? Quando nós discutimos lá, vou até voltar. O radical mais estável, falando dos compostos de alquila, né? Seria um radical terciário, tá bom? Então, se a gente analisar aqui, nessa estrutura aqui, se a gente observar, tá? O que que a gente forma aqui com uma quantidade maior, ok? Nós formamos essa espécie aqui com uma quantidade maior, que ela é proveniente do quê? De um composto que apresenta um carbocátion, um radical, né, terciário. Se a gente comparar aqui com o cloro, a gente já não observa tanto essa especificação. Por quê? Né? Porque o cloro ele não é tão seletivo quanto o bromo. Vejam, o bromo forma praticamente 99% do mesmo composto. Em relação ao outro, nós temos traços aqui formados. O que que significa? Que quando nós fazemos o processo de bromação, aquele produto principal que é decorrente do radical mais estável, é o que vai se formar em maior quantidade, ok? E é uma quantidade muito mais seletiva do que se a gente usar cloro. O cloro ele é tão reativo que ele vai se chocando com qualquer coisa e vai formando uma mistura. Agora, o bromo, ele é muito mais seletivo. Se ele é mais seletivo, ele vai se chocar com aquelas moléculas preferenciais, ok? Que é proveniente da formação desses radicais mais estáveis. Então, o bromo, ele é menos reativo, portanto, ele seleciona melhor o produto principal da reação, tá bom? Aqui nós temos aqui alguns exemplos com o cloro, tá? Então, ó, a cloração do propano, né, por exemplo. O que que nós temos? A formação principal aqui, né, o produto principal, ó, 55% do cloropropano, que é proveniente do quê? Da formação de um radical terciário. O radical terciário não é o mais estável? Sim, é o mais estável. Portanto, ele deve se formar em maior quantidade. Então, veja, se formou em maior quantidade, mas veja, 55% para 45% desse é quase que meio a meio, não teve nenhuma seletividade, ok? Formou uma mistura de quase quantidades iguais. Então, aqui a gente tem o metilpropano com cloro, ó, também, vejam as proporções, ó, 63% para 37%. Aqui, né, que nós já temos um composto um pouco maior, olha a mistura de coisas e o percentual de cada coisa que se forma. E olha que legal quando a gente faz com bromo, ó, vou voltar aqui. Vejam esse exemplo, olha como a gente faz com bromo. 99% de um produto em relação ao outro, tá? Então, pessoal, o bromo, por ele ser mais, né, a cinética dele, a velocidade de reação ser mais lenta, os choques são mais lentos comparado ao cloro, ele é muito mais seletivo, ou seja, ele interage muito mais com aquele produto
né, com aquele radical mais estável que se forma aí no meio do caminho. Então, pelo fato das condições cinéticas, né, melhor dizendo, quando eu falo cinética, velocidade de reação, por fato dele ser menos reativo, ter uma velocidade menor de reação, vamos dizer, ele é muito mais seletivo. Então, se ele é mais seletivo, apesar de nós formarmos uma mistura de compostos, essa mistura de compostos majoritariamente vai ter o composto principal ali, enquanto com cloro a gente gera uma proporção bem mais diversificada entre os produtos que são formados. Tá legal?